E de volta à origem, é assim que as criancinhas se sentem quando entram, né, nas piscinas das escolas de natação. Quem garante são os professores que se dedicam a esses bebês, a essas aulas. Os bebês e a água é o retrocesso mesmo à vida uterina. A repórter Valéria do Amaral demonstra a facilidade com que as crianças têm para poder, assim, entrar nessa relação gostosa. Bebê e água, sempre dá certo, quer ver? Mostra, Valéria. Bom dia, Cláudia. E nós estamos falando hoje diretamente da Academia de Natação Manuel dos Santos. Para quem não sabe, o Manuel dos Santos foi um recordista mundial nos 100 metros livres no ano de 1961. Ele também é medalha de bronze nas Olimpíadas de Roma. E aqui na Academia de Natação Manuel dos Santos, nós estamos agora vendo imagens do professor Fontanelli, que está aí nadando com os bebês, ensinando os bebês a nadar. Segundo ele, o bebê já é um recordista olímpico desde que nasce. Ele não ensina nenhum bebê a nadar, apenas estimula os instintos naturais da criança. Cavó, cavó, pra achar um tatuzinho. Tique, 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 tique. Professor, elas aprendem brincando? A brincadeira é constante, né? Desde o período intrauterino. Então, a mãe que estimulou o bebê na vida intrauterina, provavelmente vai ter o bebê dentro da piscina bem mais alegre, espontâneo, tendo como comportamento o atrevimento em busca da sua liberdade aquática. A ideia é transmitir através do movimento aquático o prazer, a confiança e o amor pela água. E as mamães participam, né, junto com as crianças? O elo de afeto só pode ocorrer através da mãe ou, no provável, participação do pai. A nossa ideia é não sufocar a criança de informações ou de imposições. A mãe vem aqui, ela passa a acreditar no potencial da criança e no seu próprio potencial como mãe, para fazer do seu bebê não um campeão olímpico, mas um provável campeão olímpico ou um campeão. E como todo atleta, os bebês também têm que se trocar, no caso aqui, com a ajuda da mamãe. Olha só que gracinha que elas ficam. Essa linda menininha de maiô, cor de rosa, pink, né, Claudete, com branco, é a Roberta e a mamãe dela, a Lourdes. Você tá esperando o neném, né, Lourdes? Isso, isso mesmo. E você vai entrar na água também com ela? Vou, é super Quer bom. Dizer que esse aqui já vai nascer mesmo na água? Vai, com certeza, vai nadando com ela. E o que, que você achou, assim, das vantagens que ela teve depois que começou a nadar? Ah, ela dorme bem melhor, ela gosta de nadar. Ela se socializa bem mais com as crianças dentro da piscina. E essa pequenininha aqui, que parece que tem 2 anos, né, segundo a mamãe? 2 anos. Por que ela está dentro da bacia? Nós estamos fazendo uma reconquista com essa menina. Pelo visto, ela tem, você percebe o comportamento dela, essa bacia simboliza um útero. E ela está aqui porque a mamãe está grávida, então ela está com muitos ciúmes. Então, é como se a mãe estivesse aqui com a temperatura da água próxima à corpórea e nós vamos tentar devagarzinho conquistá-la para a piscina propriamente dito. Não prevalece aqui a minha força, e sim os sentimentos dela. Isso a gente tem que respeitar. Bianca, desde que idade ele nada? Ele começou a nadar com 6 meses, ele teve 2 aulinhas só e depois entrou numa fase de doencinhas, de resfriados por causa do inverno e agora ele está retornando depois. Pois é, e como se referendasse o que o professor Fontanelli acabou de falar, que o bebê já é um recordista olímpico desde que nasce, essa criança que estava aí num processo, num estágio de readaptação à água, ela estava numa bacia, espontaneamente ela pediu para entrar na piscina e começar a nadar. Ok, e é isso aí, Claudete. Para você ter uma base, uma informação que eu vou passar para você, dos 900 alunos da Escola de Natação Manuel dos Santos, aqui no Morumbi, 200 são bebês, com idades que variam de 1 mês a 3 anos. E segue daí, Cláudia, um beijo para você. Delícia essa piscina e faz um bem danado. Um abraço a todos os profissionais, a Manuel dos Santos, em especial ao professor Fontanelli, que tem o seu trabalho reconhecido no exterior também. Ele já realizou várias palestras, né? E tem um trabalho muito aplaudido nos Estados Unidos, por exemplo. E é brasileiríssimo estar aí ajudando as crianças brasileiras. Motivo de orgulho pra gente.
Eu queria chamar a atenção de vocês que gostam de flores, eu acho que não tem ninguém que possa dizer... Ah, eu...